Ira, ah, vai começar a aventura. Bem-vindos ao Madagascar Crazy River Adventure. Começou. Não larga o celular. Entrou água no barco. Meu Deus do céu. Entrou o barco na água. Eu vou de ré. Eu peguei o lugar bem certinho. Dá uma viradinha no corpo assim que ele vai virando. Ó. Tá aí. Olha, Lívia. 10 metros aqui. Ah, daí? Vai olhar tudo. Dá certo já. Aí você solta tudo. Olha os macacos loucos ali, ó. Vai virar, ó. Vai virar. Vai virar. Não, de posto. Vai virar o bote. Vira. Que Liga Freud. Nossa, que beleza! Vai ser essa forma dessa, Lívia? Ah, não molhou o celular, tá bom. Os pinguins vendendo. Carinha de todo mundo. Tchau, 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 tch